Ora viva, estimados telespectadores, boa tarde, bem-vindos a mais uma edição do nosso e vosso programa Consultório Médico. Nesta edição vamos não mais do que vamos falar de um tema não mais importante nem menos importante do que os outros, mas que está totalmente interligado um ao outro, como dissemos na sessão passada. Vamos fazer uma sequência de temas para tentarmos dar respostas às inúmeras questões que vão surgindo de acordo a cada programa. Cumprimentar a minha direita o Dr. Aleixo, que é o coordenador das doenças não transmissíveis, que está connosco todas as quintas-feiras aqui no estúdio da TVS para esmiuçarmos os assuntos relacionados às doenças que vamos trazendo ao estúdio. Dr. Aleixo, boa tarde e mais uma vez é um prazer tê-lo cá no nosso programa e no estúdio da televisão santomense. Temos também à esquerda, mais próximo a mim, o Celso Matos, que é o presidente da Associação Celso Fernandes. Associação Apoio à Vida, boa tarde, bem-vindo ao nosso programa. Doutor Amado Vaz, que é o diretor executivo da Associação São Tomé para a Promoção Familiar, obrigada por ter vindo ao nosso estúdio, espero que a nossa tarde continue a ser agradável. E você que está do outro lado, bem-vindo, não se esqueça que faz parte do programa, que é importante estar atento e participar ativamente na nossa sessão de hoje, esclarecer as suas dúvidas, porque o seu o problema satisfeito, a sua dúvida satisfeita para nós é uma honra, porque este programa existe para que lá do outro lado você possa se esclarecer. O tema hoje é pertinente, HIV-Sida. Doutor Aleixo, uma abordagem geral sobre HIV-Sida. Bom, boa tarde a todos telespectadores. Estamos aí de novo para dar a sequência do tema passado. Falámos das IST e as DST, em que uma das mais graves é o HIV-Sida, pronto, um dos vírus que depois provoca o HIV, que provoca Sida. Então, estamos aqui, na semana passada, as questões foram mais relacionadas com HIV-Sida, mas antes de entrar no tema, eu gostaria, tenho aí a presença do Dr. António Amado Vaz, como diretor executivo da Associação ASPAF. Então, o ASPAF ontem completou o 28º aniversário da sua criação, da sua fundação. Então, eu quero assim parabenizar todos os membros e o diretor executivo está cá. Fizemos um fincapé que ele pudesse estar aí, para também que é uma ONG que trata desses casos, fala muito do HIV-Sida, promoção, a prevenção. Por isso é que calhou e bem o aniversário ser ontem e hoje ele está cá para, pronto, falar também desta doença. Pronto, dando sequência, é uma doença que nós vemos que está sendo esquecida, mas ela está entre nós, cada dia que passa vamos ter novos casos, já passam já quase 40 anos a descoberta do vírus que criou uma pandemia a nível mundial, e que São Tomé e Príncipe também tem casos desses e muitos, e houve vários óbitos e continua a haver, porque hoje ela está assim um pouco esquecida, mas cada dia que passa há detenção de casos, é só pedir um teste que, com os sintomas que aparece, que apresenta, nós vamos assim detectar números de casos, ou seja, pessoas com vírus de HIV-Sida. Hoje já não é assim muito alarmante, desde que há medicamentos, então esse medicamento não é para curar, mas sim para atenuar o sofrimento e prolongar a vida desses mesmos pacientes, aqueles que cumprem a sua medicação. E por isso é que estamos aí para fazer recordar que existe a doença e não banalizar. Se banalizar, ela poderia trazer consequências para outros órgãos, e que a medicação deve ser feita de uma forma correta, de modo que a pessoa possa ter uma vida, uma saúde, pronto, até seus 70, 80. Há pessoas que vão até com 90 anos, com seu vírus. Então, não tomando é o pior. Então, é esse tema que nós trazemos hoje para todos os telespectadores do programa, aqueles que assistem ao consultório médico, porque ele não deixou de existir, ele existe e que está coberto, e isso sim, estamos aqui para ouvir algumas preocupações dos telespectadores, as perguntas que vão nos pôr, estamos aqui para responder, porque é uma doença que toda a gente conhece, não é nova,
então todos conhecem, há muitos que vivem com essa doença, estão. Há pessoas que dizem que preferem ter vírus de HIV e SIDA do que ser doentes com portadores de diabetes. O diabetes tem muito regime, enquanto que o HIV e SIDA é só cumprir a sua medicação e a sua prevenção, usando o preservativo para não proliferar a doença, transmitir a doença. Então, ela não está esquecida, ela está cá entre nós. Então, temos aqui este tema e vamos falar sobre ele. É tudo quanto tem agora para falar. Obrigada, doutor. O que é que faz, nosso convidado Celso, o que é que faz a Associação de Apoio à Vida? Trata de que assunto? Como é que o HIV entra nas ações da Associação Apoio à Vida? Ok, muito obrigado. Muito boa tarde. O microfone, senhor. Muito boa tarde, telespectadores e não só. Apoio à Vida é uma associação que foi criada de forma nós conseguirmos acabar com discriminação e não só, e também colher as pessoas seropositivas. Nós sabemos que HIV-Sida é uma doença que existe no mundo inteiro, e São Tomé também existe pessoas vivendo com HIV-Sida. Por isso eu cá estou hoje para falar diretamente com telespectadores. Qualquer dúvida que tiverem, podem expor a dúvida e eu estou cá, que é para responder qualquer pergunta que o telespectador pretender, que é para fazer, que tem a ver com HIV-Sida. Obrigada. Doutor Amado Vaz, felicitações à Associação São Tomense para a Promoção Familiar. É um prazer saber que existe uma associação com tamanha resiliência, dadas as dificuldades, inúmeras dificuldades que o nosso país enfrenta a nível do associativismo, a nível dos apoios para fazer funcionar, portanto, as associações. Diz-me como é que a Associação São Tomense para a Promoção Familiar tem lidado com as questões sobre o HIV-Sida, qual é a praticidade, com que gincana tem trabalhado para conseguir resultados positivos a este nível. Obrigado, muito boa noite, caros telespectadores. Eu primeiro agradecer por tudo aquilo que se diz respeito ao nosso 28º aniversário, portanto 28 anos trabalhando na promoção da saúde sexual e reprodutiva no nosso país. É verdade que cada dia que passa temos dado conta que o número de pessoas que fazem trabalho voluntário tem diminuído, mas é verdade que a ASPF tem feito um esforço sensibilizando principalmente os jovens para poderem mobilizar a nossa sociedade a fim de podermos trabalhar principalmente nessas doenças de transmissão sexual que muito tem afetado o país. A SPAF conta nesse momento com volta de 250 membros voluntários, e no qual grande parte deles dão contribuição gratuita, voluntária, mas desse horizonte de 250, apenas 75, 76 pagam ativamente suas cotas. Portanto, também temos esse problema de pessoas honrando os seus compromissos. Temos volta de 30 funcionários que são pagos pela associação. Nós, todo mundo sabe que temos uma clínica que nos ajuda a manter as despesas. Urgente. Temos alguns parceiros que também nos ajudam a manter. Temos um acordo de colaboração com o governo que nos possibilita ter acesso a alguns produtos como preservativo, materiais de distribuição à nossa população, brochura, cartazes, a partir dos financiamentos do Fundo Global. Portanto, temos algumas parcerias, alguns amigos, algumas pessoas que nos têm ajudado a colaborar e a contribuir para a mudança da atitude e comportamento da nossa população. Em relação ao HIV, a SPAF, desde o seu início, teve como um dos pontos importantes aquilo que era
a sensibilização da população para essa problemática e criamos uma consciência nacional sobre a problemática. Temos uma equipa que possibilitou a evolução da associação e hoje nós podemos dizer que todos os serviços ligados ao HIV na SPF é totalmente gratuito. Portanto, tratamos de aquelas pessoas que podem pagar os serviços, contribuir para que outras pessoas possam ter acesso a serviços totalmente gratuitos. Muito bem. HIV-Sida ainda continua consigo. Tem sido uma problemática a nível nacional. Temos doentes, temos pessoas seropositivas não doentes. Enfim, qual é que é a diferença? Como é que se relaciona HIV e SIDA? Há alguma diferença entre esses dois termos? E se há, como é que se pode desmistificar? Bom, aquilo que nós tratamos de levar à nossa comunidade, tratamos de explicar às pessoas, é que aquele que nós chamamos doente de SIDA, portanto, é já um estadio evolutivo da doença. É doente, tem o síndrome bem claro, portanto, tem sintomatologia, tem o quadro completo e até fácil de qualquer um de nós diagnosticar, porque é alguém que está doente. Portanto, ele tem as manifestações clínicas e ele merece todo o cuidado e toda a atenção dos nossos membros voluntários e funcionários, mas de toda a população de uma maneira geral. Agora, aquele que é um seropositivo, que pode ser qualquer um de nós, ele não tem sintomatologia. Muitas das vezes ele não sabe que está doente. Portanto, ele só fica a saber que tem a doença ou tem o vírus quando faz o teste. Por isso é que nós apelamos que todas as pessoas façam o teste, que ele é gratuito, principalmente aquelas que têm alguma outra doença, sente alguma sintomatologia diferente, deve fazer o teste. E se o teste der positivo, então aí ele terá uma equipa que vai lhe dar o apoio psicológico, apoio medicamentoso e, se for necessário, também apoio social nas áreas que for necessário. Falou a gorinha do teste. Qual é a periodicidade para se fazer testes de HIV? E dependendo do seu estadio, qual é a importância da testagem para o HIV? Bom, a testagem nos possibilita saber se nós temos o vírus ou não. Todo teste positivo, é verdade que nós mandamos para uma reconfirmação, para termos a certeza absoluta, e depois há todo um conjunto de análise que se faz para saber se a pessoa, além da sua carga viral, todas as outras possibilidades de ter uma doença associada, portanto, uma doença oportunista. Porque, como sabe, logo que a pessoa tem o vírus e ele começa a multiplicar no organismo, automaticamente ele utiliza as nossas células de defesa para replicar e vai diminuindo a defesa da pessoa. E aí vem as doenças oportunistas. E é aonde estamos com o maior problema, porque são essas doenças oportunistas que vai agravando o quadro clínico da pessoa. Então, logo que se diagnostica um teste rápido, que nós aconselhamos a todas as pessoas ativamente sexual que o façam, mas também dizemos principalmente os jovens que numa etapa da adolescência têm tendência a mudar rapidamente de parceiros, portanto não têm parceiros fixos, as pessoas que têm uma vida, nós dizemos mudar, uma vida da rua, em que se misturam com várias pessoas, têm mais possibilidade de adquirir a doença. Portanto, essas pessoas devem fazer de forma periódica, mas sempre que houver um contacto com alguém que a gente não conhece ou não tem certeza, deve fazer um teste, independentemente de que a pessoa tenha ou não alguma sintomatologia. Portanto, o teste faz-se logo que a pessoa acha que, como se diz, saltou uma barreira, então tem que fazer o teste. Para você que só agora sintonizou a televisão santomense, saiba que este é o programa Consultório Médico e estamos hoje a tratar sobre HIV-Sida. Pode entrar em contato conosco a partir do terminal telefónico 985-8825, 985-8825 ou 907-4862. Estes números vão aparecer agora no rodapé da sua televisão
Pedimos ao técnico que deixe o número o maior tempo possível para que as pessoas possam conseguir fazer a captura do mesmo. Falou enquanto citava doenças oportunistas. Doutor Aleixo, quais são essas doenças oportunistas? Quais são as que mais se ressalta e porquê? Bom, uma das doenças que a gente procura no doente de SIDA, com HIV de SIDA, é vice-versa. Por isso que há essa paridade entre SIDA e tuberculose, então são doenças que concorrem para o sistema imunitário. A tuberculose é a doença do todo o organismo, a SIDA é a mesma coisa, tem a ver com a imunidade. A tuberculose baixa a imunidade, então a bactéria desenvolve dentro do organismo. A SIDA é a mesma coisa, então são dois irmãos, ou seja, estão aí junto, um atrás do outro, sempre vamos em busca de um e em busca do outro, embora não havendo coisa. Há outras doenças também, mas uma delas é a doença de trato respiratório, que é a tuberculose. A outra nós podemos ver alguns sintomas de pessoas com coisa, uma diarreia profusa que não para de ter, febre, nós vemos, temperatura até 38,5 a 39, vespertina, a tosse, pronto, são esses sintomas que nós podemos ver, cansaço fácil, que muitas das vezes nota, emagrecimento por parte de algumas pessoas, dores musculares também nota-se, vê-se. Então, são esses sintomas mais que podemos ver nesta primeira fase. Com problema de pequenas úlceras que aparecem, dores da garganta, úlceras na boca. Então, são esses sintomas que hoje não se vê muito, outrora via-se muito. Eu recordo em alguns doentes com anestesiologia com aquelas úlceras na boca, tipo de arroz cozido, que vê-se, fazia bago, bago, bago branco, era impressionante. Mas hoje, claro que não se vê porque, pronto, a coisa mudou, os cuidados são melhores, surgiu a medicação, então há um conjunto de normas que se pode aplicar a um doente em termos de tratamento. Então é isso, pronto, veio diminuir bastante, então já não se deixa o doente estar naquele estádio. Portanto, conseguimos hoje invertir a situação de muitos doentes, antes perdia-se mais doente. O pior de tudo são pessoas que têm outras doenças que concorrem, por exemplo, como se tem uma diabetes e uma HIV-Sida, é pior, porque diabetes também é uma doença do sistema das glândulas internas, pertence à endocrinologia, e que com açúcar, que nós sabemos também, esse tipo de paciente é um paciente que padece muito e clinicamente, então, ele não consegue sobreviver por muito tempo. Vendo hoje, como eu disse, e também disse o doutor António Amado Vaz, a prioridade dos testes dá-se ao estilo de vida que cada um leva neste país. Há pessoas que têm a vida assim como têm, então, praticando o sexo, fazendo o sexo de 3 a 6 semanas, então, para se tentar detectar o vírus. Há muita gente que ocorre aos serviços, no início não se detecta. Tem que se esperar até que haja um manifesto, ou seja, dentro do sistema imunitário, para tentar ver depois. Então, são esses sintomas mais que nós podemos ver, ouvir do paciente, e sempre pensar que o vírus existe. Se você pensa que, se você vai pensando que existe SIDA, então aqui, com aquilo que ele diz, nunca é demais deixar ela por detrás, sempre pedir um teste. Que esse teste vai nos garantir que a pessoa é portadora, ou seja, tem vírus de SIDA. Eu posso dizer ultimamente, uma das pacientes minhas faz consulta comigo, eu vi nela um emagrecimento. E pronto, fazia febre e emagrecimento, eu pedi, disse, eu vou pedir o teste. E quando ela regressa, está o teste positivo. Pronto, devido o seu marido, pronto. Era um também gostava muito de passear, gostava das meninas, e aqui ela, coitada, em casa, contraiu o vírus sem que soubesse. Pronto. Já sabia de antemão, chamava a atenção ao marido, que ele gostava dessa vida de direita e de esquerda, e assim, pronto,
vice-versa, né? Pode acontecer com homem, mas existem outras formas de se apanhar o HIV que não seja só pela via sexual. Sim, há outras formas, sim, mas pronto, o que nós vemos mais é a via sexual. Através de qualquer corte podes apanhar. Nós vemos é, nos nossos serviços a nível do hospital, das enfermeiras, a agulha, né? na manutenção dos pacientes, a fazendo algum tratamento, algum procedimento, então é picada. E por vezes, pronto, aquele medo leva a pessoa a fazer a medicação, não sabe que a outra pessoa, o paciente, é ou não, ou ser positivo, então faz com que muita gente comece a fazer o tratamento. Uma profilaxia. Para fazer profilaxia. Então, sim. Já que tocou no assunto da profilaxia, doutor Aleixo, explique-nos de forma bem detalhada qual é o papel de fazermos do profissional ou da pessoa que, por algum motivo, esteve em contato com o seropositivo e ou desconfiou que sim, vai ao centro de saúde, segundo o protocolo, e diz que... Qual é o período de janela e essa técnica é factível? O teste depois, se a pessoa for seropositiva e eu tive contato com os fluidos durante um procedimento, eu faço o tratamento, depois de fazer o tratamento, o resultado não é positivo, e porquê? Bom, desse período de sedação são 72 horas. Sim. Então, a pessoa ocorre aqui, então, a pessoa é submetida a um tratamento profiláctico durante 30, 60 dias, são doidos, não estou enganado. Então, ele faz, pronto, aqui não há probabilidade de a pessoa vir contrair, porque os vírus ainda não entraram, não encaixaram bem para fazer o seu trabalho. Então, o sistema imunitário ainda está a tempo e, com a ajuda desses medicamentos, então, cria uma barreira e impede que os vírus consigam passar, ou seja, desenvolver e neutralizar, ou seja, a imunidade que nós temos. Então, é eficaz, então, sendo eficaz, então. O problema mais é um pouco cansativo. A pessoa está a tomar isso, a pessoa que sabe que ele não tem, foi picado, é obrigado a tomar, essa morosidade, aquele peso que a gente vai tomar esse medicamento, que nem sempre o organismo reage bem. Então é mais isso, mas pronto, é sine qua non, a pessoa tem que fazer. Então tem acontecido nos serviços, nas enfermarias, no banco de urgência, então a pessoa é picada, principalmente as enfermeiras. Então, é isso que nós devemos fazer, porque não sabemos qual é o estado serológico desta pessoa. A pessoa que entrou, saiu, nesse manuseamento, fazer o tratamento, aplicar uma outra injeção, fez um curativo, isso. Então, a pessoa vai ser morta, mas a pessoa é picada. Mesmo a agulha que já foi utilizada, está lá por cima do coisa, não se retirou, pode ser picada, mas não sabemos quem usou essa agulha. Aqui a pessoa corre o risco mesmo de ser contaminada, né? Por isso é que obrigatoriamente terá que recorrer e fazer esse tratamento profilático para evitar que coisa. Depois faz a testagem, passando o tempo da medicação, testa-se para ver. Pelo menos ainda não ouvi que houve algum caso que depois disso a pessoa ficou contaminada, não ouvi, posso ser que haja, mas não ouvi, nesses acontecimentos que às vezes procedem. Né? Então, é isso. Sr. Presidente, como é que é viver com HIV em São Tomé e Príncipe? Qual é a tarefa mais difícil que um seropositivo enfrenta na nossa sociedade? Ok, muito obrigado mais uma vez. O seropositivo em São Tomé e Príncipe, falar de presente, porque coisas de uns anos atrás eram mais difíceis, mas hoje em dia eu acho que coisa está mais fácil para um seropositivo em São Tomé e Príncipe. O que é que eu quero dizer? Quero dizer que em 2001, 2002, coisas eram muito difíceis para um seropositivo em São Tomé e Príncipe, porque os seropositivos eram muito discriminados em São Tomé e Príncipe. Mas hoje...
Nós vamos pedir para interromper, porque temos um telespectador em linha e não podemos deixar perder. Telespectador do outro lado, boa noite, bem-vindo ao nosso programa. Falamos com quem e de onde? Telespectador, boa noite. Sim, boa noite. Bem-vindo ao nosso programa. Qual é o seu nome, se faz favor, e fala-nos de onde? Ah, é da região automática. Não percebo. Alô? Sim? Falo da automática. Alô? Sim, estou a falar com? Boa noite, a mesma Justino, da região automática. Fala-nos da região. Ora, viva! A região. Região Autónoma do Príncipe, bem-vindo. Sim, sim. Ainda há muita festa pelo Príncipe ou já está a festa a diminuir? Yeah, chamo-me Hamilton Justino. Ok, Hamilton. Sou do Estado Velho. Hamilton, conte-nos como é que está o seu dia e o objetivo da sua chamada. Eu tenho algumas questões. Se faz favor. Sobre o clima de vida que eu estava a explicar aqui na televisão. Sim. Mas tem muita gente que tem essa doença e não gosta de ser claro para perguntar qual é o medicamento que pode tomar ou não. E depois, no nosso hospital também tem um defeito que muita gente tem interesse de ir para lá para saber. Sim. Porque eu não tenho esse problema, eu tenho certeza, porque eu só tenho uma mulher, eu não sou gente de rua. E então, há pessoas que têm mais sempre receio, porque você vai para o hospital, você faz teste. Assim que você sai do hospital, só o público já sabe que você vai fazer teste. E muita gente não vai para saber se está bom ou se não está bom, ou se precisa de medicamento ou não. Muita gente não vai porque tem medo ou essa vergonha de toda a gente saber cuidar disso. É isso que está matando nosso país, que muita gente está afetada e não na cara. É isso que é meu problema. Ok. Nós agradecemos a Hamilton, desejamos o seu dia continue a correr bem, mas não se esqueça de continuar a acompanhar a TVS. Ligamos. Sim, a Hamilton. Sim, acompanho sempre, doutora me conhece, que é a senhora Eula, eu sou daqui do Estado, é o nome de Maria Filho, então acho que doutora conhece, muito bom, e a filha da Associação. Ok. Eu estou a lhe perguntar o que é que acha do nosso programa Consultório Médico. Como? O que é que acha deste programa Consultório Médico? Não, eu gosto muito e sempre eu estou atento, estou na quinta-feira, que é para pedir, porque eu tenho problema de estômago, eu liguei para o doutor Alívio, fiz questão, o senhor explicou, e eu estou a cumprir essa dieta, graças a Deus estou a sentir bem. Muito obrigada, Hamilton. Nós agradecemos. Saudações a todo o pessoal do Hospital Velho da Região Autónoma do Príncipe, Chico Coração. Beijos e boas festas. Temos mais um telespectador. Alô, sim. Boa noite. Sim, boa noite, sim. Temos o prazer de falar com quem e fala-nos de onde. Sim, fala com o António. António? Fala-nos sim, de onde. Qual é a minha dúvida? Alô? Maior minha dúvida. Sim. Sim. É de saber quanto tempo é o correto fazer o teste de HIV e para ter o resultado definitivo. Ok. António, costuma acompanhar o programa Consultório Médico? Sim, acompanho. E o que é que acha do nosso programa? O que é que acha que devia melhorar? Está bom? Precisa melhorar? É um bom programa, mas só que a única coisa só antes é que, tipo, lá tinha uma pessoa que não tem nada a ver com saúde. Mas agora tem algo, tem pessoa que tem a ver com saúde, está bom. Ok. Porque vai, porque quem está lá vai falar sobre saúde. Ok, António, nós agradecemos que esteja a acompanhar o nosso programa às quintas-feiras e que participe. Não se esqueça que a TVS é a sua estação emissora e que nós fazemos gosto inteiro do outro lado. Obrigado. Tenha uma boa tarde. Caros convidados, houveram duas questões distintas. Não sei, o Celso estava no uso da palavra, então sim. Continua e responde. Responder à pergunta do doutor. Sim. O Hamilton do Príncipe falou do sigilo profissional, basicamente, sim, sim. E também falou de
da não apresentação oficial. Acha que um seropositivo deve apresentar-se para as pessoas e dizer, olha, eu sou seropositivo? Meu ponto de vista, eu acho que... Microfone, só, por favor. Meu ponto de vista, eu acho que isso não é obrigado. Não é obrigado. Eu vou me apresentar, chamo-me Celso Fernando, sou presidente da Associação Apoio à Vida. É uma associação de pessoas vivendo com HIV-Sida em São Tomé e Príncipe. Eu acho que eu já falei tudo, né? Quer dizer também que eu sou seropositivo. Já há anos que eu dei cara como seropositivo e assumi. Agora, mas não é obrigado toda pessoa fazer o meu papel. Eu fiz o meu papel, ninguém mandou me fazer o meu papel. Eu fiz o meu papel, assumi a minha responsabilidade. Agora, se outras pessoas também quiserem fazer o meu papel, nós agradecemos, mas não é obrigado. Porque nós sabemos que é uma doença muito discriminada, é uma doença discriminada, por isso não é qualquer pessoa que pode fazer esse papel que eu fiz. Preciso ter alguma coragem e estar preparado. A pessoa tem que ter muita coragem e estar preparada para fazer esse papel que eu fiz. Mas a associação ajuda as pessoas a se preparar para a vida com HIV? A Associação Apoio à Vida é uma associação, para além de mim, eu tenho volta de mais 7 ou 8 pessoas que falam na primeira pessoa. Fala que eu sou seropositivo. Por isso, quando a enfermeira Eula me convidou, se eu pretendesse que eu não poderia vir para aqui, eu poderia convidar uma outra pessoa para vir para aqui, para o programa. Porque eu tenho outra pessoa preparada para fazer o mesmo papel que eu estou a fazer aqui. Por isso, nós temos que saber que... E outra coisa, HIV-Sida, o doutor já falou aqui, falou muito bem, que HIV-Sida é uma doença antiga. Nós temos que começar a encarar, começar a ter a responsabilidade com os nossos problemas. Por que que eu digo isso? Nós já estamos anos e anos a falar HIV-Sida. E o doutor falou aqui, falou muito bem. Muitas pessoas dizem que eles preferem ter um HIV-Sida e ter um diabetes. Por quê? Porque HIV-Sida é uma doença. Eu não tenho nenhuma dieta. Posso beber uma cerveja? Posso beber mesmo um calce de cacharamba? Cana-cana. Posso beber vinho, posso beber cana-cana, posso fazer tudo. Mas sim, eu tenho que saber como usar todas essas coisas. Por isso, nós estamos aqui para dizer à população de São Tomé e Príncipe que a HIV-Sida é uma doença discriminada, é uma doença com um monte de problema, mas é uma doença também que dá para controlar. E dá para nós vivermos normalmente. Como seropositivo, tem uma vida normal familiar? Tem uma vida normal. Tem uma relação normal familiar? Normal. Tem filhos? Tem filhos. Hoje, relação sexual ativa? Ativa, normalmente. Eu estou cá, posso fazer filho. Eu não estou impedido de fazer filho. Eu posso fazer aquilo que eu quiser. Posso ir para a discoteca? Posso jogar bola? Posso fazer tudo. Porque a ação social não compromete... Não compromete fazer isso, essas coisas todas. Agora, o que é que pessoas têm que saber? É assumir a sua responsabilidade. Saber que tem seu problema e fazer. Por quê? O doutor falou e falou muito bem. Cada dia que passa, vai aparecendo pessoas com HIV-Sida. Mas por quê? No outro lado, eu posso dizer que, às vezes, é por má fé. Uma pessoa que já sabe que é seropositivo, mas, às vezes, faz relação sem preservativo. É isso que nós, de apoio à vida, falo para mim e falo para a minha organização, que é a minha associação, que pessoas têm que assumir suas responsabilidades. Já imaginou se eu, porventura, escondia a minha doença? Se não desse cara, que seria de São Tomé e Príncipe? Mas estou a falar a verdade. Se eu não desse cara e para ter espírito de malvadez, que seria de São Tomé e Príncipe? Por isso, nós temos que ter a nossa responsabilidade, saber aquilo que nós queremos, aquilo que é de bem e que é de mal. Porque HIV-Sida é uma doença, nós já falamos aqui que é uma doença que já tem vários anos, nós já falamos de HIV-Sida, mas
Nós que temos essa doença é que sabemos quais são os sintomas, quais são os problemas. Mesmo com essa minha fisionomia, muita pessoa diz, e tem amigos que dizem, é mentira, você não tem HIV sida, você está aqui a comer dinheiro, a viver tua vida. Mas eles não sabem, às vezes, sintomas, mesmo com essa característica, sintomas que eu vou ter com o meu problema. Mas como eu estou a conseguir gerir o meu problema, estou levando a minha vida normalmente. Tenho minha família. Porque existem outras pessoas com outras doenças que também fazem a gestão das mesmas. Todo mundo tem seu problema. Os hipertensos, os diabéticos, enfim. Todo mundo tem um problema. E por que que eu vou baixar a cabeça? Não, estou sempre a dar o meu máximo, a ajudar o Estado santo-mense com esse problema de HIV-Sida. E relacionado com a discriminação, o nosso telespectador da região autónoma do Príncipe falou do sigilo profissional, basicamente é isso que quis dizer, a pessoa vai para, para o centro de saúde, é testado, é positivo e até descer as escadas, a sociedade já conhece o seu problema. Eu acho que não é bem assim, okay. Acho que não é bem assim. Às vezes, só por uma pessoa ter feito esse tipo de coisa, pessoas pegam e generalizam, viram de outra maneira. Porque é uma coisa que eu digo sempre, eu, se vou fazer uma coisa, eu já sei que eu sou essa coisa. Mesmo se pessoas falarem, eu não importo muito. Não importo muito. Quantas pessoas que não me discriminaram? Várias pessoas já chegaram a dizer, não anda com ele, ele é isso. Ele é seropositivo. Oh, você está a falar com ele? Okay. Esse copo não bebe, porque eu já estive numa festa que pessoas isolaram-me. Um São Pedro. Pessoas dizem, não, ele é seropositivo, não sei o que, não sei. Porque não tinham conhecimento. Porque eu... Às vezes agem também pelo desconhecimento. Precisamente. O que é que passa com a população? Ou nós, seres humanos? Nós temos que ser informados. Porque o trabalho de sensibilização é muito importante para as pessoas saberem como viver com qualquer tipo de pessoa, qualquer tipo de doença. A HIV-Sida, nós já sabemos que a HIV-Sida não apanha. Por exemplo, nós a comemos no mesmo prato. Estarmos juntos aqui. Estamos juntos aqui. Por isso, nós temos que saber como viver com os nossos problemas. Porque se for para falar, de, por exemplo, de HIV-Sida, tem outras doenças. Tem outras doenças. Eu já vi pessoas que tinham outros problemas, faleceram. E hoje estou cá. Já há 16, 18 anos que eu vivo com HIV-Sida. Estou cá, a viver. Vivo vida normal. Não tenho vergonha de dizer que eu sou seropositivo. Nenhum lado. Eu tenho uma lojinha. Eu sempre, quando aparecem pessoas a falar, já a tocar já o problema de HIV, eu é que recebo a conversa. Eu falo, faço o meu trabalho já de casa, trabalho de sensibilização. Ficam à vontade, porque isso não faz, isso não faz. Quer dizer, nós temos que fazer o nosso trabalho de casa. Eu acho que o trabalho de casa é que tem que ser feito. Porque senão vamos ter muito problema. Acabamos perdendo as pessoas mais pela discriminação, pela ação psicológica relacionada à doença, do que pela própria manifestação da doença como da tal. Doença, porque a apoia-vida apareceu, e apareceu muito bem, e nós levamos sensibilização, e hoje já não existe muita discriminação como antes. Antes havia muita discriminação, pessoa só a passar, mesmo a usar casa de banho, mesmo a comer, mesmo família com família, havia discriminação. Mas hoje não. Eu posso falar da minha vida própria, minha casa. Os meus irmãos fugiam de entrar na casa de banho. Os meus familiares quase não usavam os meus talheres, as minhas coisas que eu usava. Mas hoje, se não fechar a porta, eu não vou ter coisa para comer. Já estão mais à vontade, estão mais informados. Precisamente, só estão informados. Temos um telespectador. Telespectador, boa noite. Alô? Sim, alô? Boa noite. Mais uma vez de novo, Hamilton Justino. Hamilton. Eu sou para alertar o pastor de novamente. O diretor que está a falar agora, se não tem essa consciência, e Deus ajuda assim, está a ser claro. Mas muita gente que tem, que não é claro. Por exemplo, assim, você tem uma mulher bonita na estrada, não está vendo? Você dirige para ela, mas ela se quer e não vai dizer por quê. Mas de tudo tem essa consciência, de tudo está a ser claro, mas tudo assim não é igual. Era isso só que eu faço de cara. O que eu também falei, em termos de. Há muito tempo eu ouvi, não conheço, mas eu ouvi a diferença, tem isso lá tem, mas são pessoas às vezes que não dá cara, é por isso que eu liguei ainda para soltar.
Ok, Hamilton, muito obrigada pelo reforço. Reforço tomado em consideração. Doutor Amado, falou o nosso presidente, o presidente da associação, o Celso, sobre a vida familiar normal. Outrora, o protocolo instruía que uma mulher grávida, durante a gravidez, tinha os cuidados, não podia ter o parto por vias baixas, não podia amamentar. O protocolo se mantém? Se não, qual é o protocolo atual? Qual é a forma a mais correta? Bom, o correto é sempre fazer, primeiro, fazer o pré-natal com todas as medidas que são recomendadas, e o parto, o correto é que seja feito uma cesariana, e o correto é que seja feito o aleitamento artificial. Num país como o nosso, com as condições que todo mundo sabe, é difícil nós pedirmos a uma mulher que faça o leite artificial ou que haja banco de leite, quer dizer, um conjunto de estrutura que possa permitir que ela, depois de cesariana, ela possa fazer, é correto que durante o pré-natal ela faz todas as medidas de profilaxia, portanto, os medicamentos são gratuitos, ela faça tudo e faça depois uma cesariana e tenha o leite artificial ou um banco de leite e possa fazer o seu aleitamento exclusivo artificial. Em São Tomé é muito difícil, nós não temos banco de leite, nós temos dificuldades. E então se permite, nesses casos, que ela faça o aleitamento exclusivo. O aleitamento exclusivo tem a possibilidade de que ela, fazendo o aleitamento exclusivo, as proteínas do leite humano dá até a possibilidade de ela ter alguma garantia em termos de defesa do seu organismo, tendo em conta que é o leite próprio. Sim. A possibilidade de passar a doença é muito baixa e geralmente tem-se bons resultados. Mas sempre que houver condições financeiras que permita ter um leite natural, de preferência, portanto, um banco de leite, e que ela possa ter acesso a leite humano todo o tempo, o bebê tem melhor possibilidade de sobrevivência e de qualidade de vida. Mas, doutor, só para perceber, se nós falamos da não discriminação relacionada ao HIV, definir ou delimitar que uma mulher grávida, por ser seropositiva, tenha que ter o bebê por cesariana e que não possa amamentar, não é uma forma de se identificar, de se marcar uma pessoa? Por exemplo, eu sei que a fulana do meu bairro, a vizinha, é conotada como seropositiva. No entanto, ela ficou grávida. Mas eu sei que há um protocolo que diz que todas as mulheres grávidas que forem seropositivas têm que ter a cesariana. Não é uma forma de discriminação, doutor? Bom, cesariana faz-se por N motivos. Portanto, qualquer outra doença possibilita que se faça a cesariana. Não é exclusivo do HIV. Agora, o grande problema que nós temos, e foi aqui dito, e um dos telespectadores levantou, a problemática de, podemos dizer, sigilo profissional. Nós, em São Tomé, todo o pessoal de saúde tem formação, tem conhecimento, mas é aquilo que nós dizemos, por causa de um, e de vez em quando nem é um funcionário da saúde, talvez nenhuma empregada de limpeza, é alguém que ouviu, mas diz que é o funcionário de saúde que disse. E disse que disse que disse. Principalmente porque o nosso sistema de saúde, os atendimentos são muito acessíveis aos pacientes, as consultas médicas, os consultórios médicos, o atendimento de urgência, é uma relação muito direta. Não há privacidade no atendimento, portanto está tudo muito exposto e dá asas a que os pacientes essas possam coisas. Saber informações relacionadas aos Mas outros. Mas eu quero chamar a atenção de uma coisa. Nem sempre é porque existe ou é verdade, é o facto de um amigo, uma amiga, isso nem se pode chamar amigo, mas alguém que quer manchar o outro, fala, que disse, que ouviu, que fulano disse. Esse é um problema muito sério. Nós, por causa dessas questões, nós estamos a
negociar a possibilidade de introdução no nosso país do autoteste. O autoteste vai ajudar que as pessoas possam fazer o seu teste, ter a noção da sua, do seu estado serológico. E então, estado serológico. Talvez aí possamos diminuir, ter mais ganhos e diminuir a discriminação. Mas é um problema que é mundial, é verdade, mas com a educação, com os trabalhos de sensibilização, pensamos que vai se diminuir. Mas é verdade, também digo sempre, que a educação de base deve começar na família. E muita gente já entende que nossa família não está estruturada, mas há necessidade de irmos trabalhando a família para que essa nova geração que vem possa, na realidade, fazer a mudança. Obrigada, doutor. Doutor Aleixo, foi um mar de ideias, um mar de informações. Os nossos telespectadores foram bastante ativos durante as intervenções. Algum comentário específico sobre o ato do sigilo profissional e o ato da discriminação relacionada ao HIV? Bom, isso nós vivemos e convivemos dia a dia. Há sempre fuga de informação. Como disse o Celso, as pessoas não assumem. É uma questão das pessoas assumirem. Eu tenho mal, eu tenho que assumir. Quando eu assumo, então eu vou tomar providência cautelosa com o mal que eu tenho. É? Se eu sou um seropositivo, eu tenho que saber quais são os passos que eu devo dar, onde eu devo pisar, o que é que eu devo comer, o que é que eu não devo comer, para o meu bem-estar. Se eu sou um diabético, eu sei aquilo que eu devo fazer, a hora que eu devo comer, as porções, as refeições, quer dizer, se eu gosto de mim, então eu terei que cumprir essas leis que vai fazer é ter uma vida, embora com o mal, vivendo com o mal, mas eu posso. Por quê? Porque são os nossos inimigos que nós temos dentro, as doenças. E nós temos que respeitar. Temos que respeitar a hora, o que é que nós vivemos, para ele sentir-se também que tem um respeito, o dono do corpo tem um respeito para com ele lá dentro. Agora, se nós não respeitarmos, vai acontecer o que acontece. Por isso é que a questão até hoje, como disse, o SIDA já não é mais, embora as pessoas levam aquilo, informações vão, outro leva acusações para a polícia, o Ministério Público, porque ele disse, tem que fazer o teste, que é para ir mostrar, para sair daquela coisa, pronto, o povinho continua ainda nessa. É uma forma de manchar, uma forma de meter carimbo ao outro, dizendo que tem sido, então o outro fica nervoso e tem que ir à polícia informar, tem que fazer o teste obrigatoriamente, se nunca fiz, vai fazer, para mostrar que eu não sou, eu não tenho, eu devido o que esse tipo de comportamento que a sociedade tem. Mas o que eu quero dizer às pessoas é que as pessoas têm que assumir. Nós temos que assumir o que nós temos, porque a doença está espalhada, a probabilidade de ter, ninguém vai dizer que desta água eu não beberei. É, mesmo que ele não tenha uma vida sexual, coisa, mas poderá ter por uma picada, por alguma coisa qualquer no serviço, ele poderá apanhar. Então, mesmo crianças pode apanhar. Né? Por isso é que temos é que ter esse cuidado, fazer o teste àqueles que estão nessa vida mudando, como se diz, e não ter medo, porque quando nós temos medo é o pior. Quando nós escondemos, é pior, porque eu sei que o hábito do meu povo tem que deixar a coisa, diz, bobo melá, depois peplacê. Deixa tudo, mesmo uma inflamação, tem que ficar, começa dores, semana, depois ele aparece. Ele não aparece no dia seguinte, que ele teve uma picada de alguma coisa, ele deixa ficar, deixa infectar, infestar aquilo, depois ele vai, porque ele tem o seu lugar lá, vai para o hotel, como eu disse, tem lá o hotel, para tratar, tem médico, tem toda a gente, tem tudo grátis, e é assim que nós vivemos. Nós é que deixamos a coisa complicar e estamos aqui para dizer às pessoas que não deixem complicar, porque torna difícil para essa pessoa e também para aqueles que cuidam da pessoa. Por isso é que vamos acabar com esse tipo de comportamento, o tabu que nós temos, porque há várias outras doenças que o SIDA está entre nós, ela não vai sair, ela está, e temos é que ter cuidado e estar em diálogo, em prevenir e dialogar com pessoas, porque hoje, como disse o Celso, que assumiu sempre do cara, é também para louvar a atitude dele, e acho que há mais pessoas com esse tipo de atitude, não é esconder, porque quando se esconde, sabemos que é que poderá acontecer, que nem o médico, eu disse, o médico também não consegue salvar. Porque o médico só salva, o médico só trata da doença.
O doutor é para tratar a doença. Agora, a saúde não é com o doutor. Saúde é com cada um de nós, tem que cuidar da sua saúde. Tem que tomar banho, saber horas que deve comer. Isso não é doutor. Se é um medicamento lá em casa, não é doutor. Então, saúde é com cada um de nós. Eu cuido da minha saúde. Agora, se eu estiver doente, eu vou ao médico. O médico cura da minha doença, cuida da minha doença. Então, é isso que nós temos que deixar, é ficar aqui bem patente, que não é tudo doutor, porque se o doutor falhar, o buraco está lá à espera do doutor. Se falhar, vai também. Não há hipótese. Por isso é que quem também está do outro lado, não pensa que o doutor é salvador. O doutor não é nenhum salvador. Cada um salva a si próprio. Com a ética, a prevenção, mudança de comportamento e atitudes. É isso que nós estamos aqui para ajudar cada um. Se é diabético, faça a sua dieta, coma na hora para alimentar o seu inimigo que é diabetes, ou ele onde ele deve estar, e cumprir as regras, as normas que nós estamos aqui para pronunciar. Temos um telespectador. Telespectador do outro lado, ou telespectadora, boa noite, bem-vindo ao nosso programa. Fala-nos de onde? Ok, boa noite. Boa noite, falamos com? Fala com a Antônia. Antônia? Tudo é isso. Moro aí nesta capital. Ok, Água Grande. Diz-me, Antônia, qual é a sua contribuição no nosso programa de hoje? Sabe, estamos a falar sobre HIV-Sida. Bom, eu vi nas redes eu venho dar uma pequena contribuição. Há uma pergunta que falou aí na edição passada sobre as mulheres grávidas. Um telespectador fez essa pergunta. Sim. Se a mulher grávida pode ter filho. E depois, talvez a comunicação não estava boa. Ele não foi bem esclarecido. Então, eu vim aqui para ajudar, a contribuir nessa situação. Então, o que eu tenho a dizer pela informação que eu tenho? Sim. Através dos programas, das sensibilizações por aí, é que a mulher grávida pode ter filhos muito bem. Como o doutor está a mulher grávida, desculpa, Antônia. A mulher grávida a mulher. A grávida seropositiva. A grávida seropositiva. Ok. Se faz favor, prossiga. Positiva. Sim. Então, o doutor disse aí muito bem que deve fazer o acompanhamento pré-natal. Então, depois que ela souber que é seropositiva, ela é informada, ela, pronto, depois faz outros exames de confirmação, como o doutor acabou de dizer. E ela em seguida. Ela toma seus medicamentos normalmente, deve tomar seus medicamentos normalmente. Há um programa do Ministério da Saúde, PNLS, Programa Nacional do Contracida. Sim. Fala de prevenção da transmissão mãe-filho. Portanto, esse programa tem todos PTMF. Os centros de saúde, posto, esse programa é funcional. Assim que a mãe for positiva, ela recebe os conselhos e vai tomar os seus medicamentos. Antigamente, tomava-se vários medicamentos. Agora, se é um comprimido à noite. Todos os técnicos de serviços estão informados sobre esse aspecto. Sim. Depois, ela deve fazer um teste 6 em 6 meses para vermos a carga viral. Se ela tem uma carga viral boa, indicatável, por exemplo, por aí menos que são, tem os seus números, né? Hoje, então, ela tem uma carga boa, que o técnico de saúde sabe. Sim. Ela pode ter seu parto normalmente, via baixa. Porque não se vai fazer cesariana, não há coisa para fazer cesariana, por essas mais. Então, ela tem só o seu parto via baixa, o bebê é seguido. E o bebê, antes de... É um protocolo aí, até do centro de saúde tem esse protocolo, o doutor também deve saber, sobretudo o doutor Amado vai. E então, esse protocolo, o bebê vai fazer um teste para saber se o bebê também é positivo ou não.
E antes disso, o bebê tem um tratamento que ela faz. Sim. Durante seus 45 dias. Sim. Faz o tratamento, tem um antirretroviral. Ela toma, a mãe deve tomar os medicamentos e mamar para o filho normalmente. Sim. Porque, como a doutora acabou de dizer, o leite materno é o essencial para o bebê. Durante 6 meses, tem tudo. Exclusivo. Agora, ela, e a transmissão do leite materno é muito baixa. E então, se ela... Porque essa mãe vai vender, vai para o mercado, vai lavar roupa, como é que ela vai andar com o biberon, andar com casa por aí? Então, adotou-se esse protocolo que elas podem amamentar o seu bebê. Até 6 meses, depois continua com outras alimentações tuas. Então era isso que eu queria. E eu aconselho aconselho já algumas mães que sabem que são seropositivas, que fazem boa adesão à medicação. Porque nós, pronto, tanto meio príncipe. Está na fase da eliminação, de transmissão de mãe para filho. E nós queremos a ajuda delas, dessas mães seropositivas, levam o bebê à consulta, quando as enfermeiras mandam ir, vão normalmente, fazem o seu tratamento normal. Qualquer dúvida, as técnicas estão lá para atender, para ver. Não vale a pena uma mãe. E outra coisa também. Elas têm que evitar ter mais que não sei quantos filhos. Porque não, às vezes aconselha-se que deve fazer planeamento. Ela já tem 2, 3 filhos. Já é serva positiva. E vai ter mais outro por filho. E cada vez que ela vai tendo, mesmo que ela está boa aparentemente agora, cada vez que ela vai tendo um filho com o estado de saúde que ela tem, ela vai diminuindo, a força vai perdendo. Então tem que evitar ter muitos filhos, fazer tratamento familiar e ajuda. Porque não vale a pena ter 3, 4 filhos doentes, a criar mais problemas para o Ministério de Saúde. Pronto, já. E não é nem aconselhável, faz o medicamento, é gratuito. E é o que aconselho. Obrigada. Ok, cara telespectadora, nós devemos dizer que percebemos que estamos a tratar com uma profissional totalmente informada, está por dentro do assunto. Agradecemos a sua contribuição, Antônia, e percebemos que é uma profissional bem informada do assunto. Temos outro telespectador? Desta feita, nós estamos praticamente já na reta final do programa, porque infelizmente não damos conta, mas o horário voa aqui. Então, começo do doutor Amado e fazemos esta via. Últimas palavras aos telespectadores, se faz favor, doutor. Bom, primeiro dizer que compreendo, entendo, o nosso protocolo é muito claro. E expliquei o protocolo, mas disse que também há mecanismo, há outros protocolos que não se adaptam à nossa realidade. Portanto, sim, há essa questão da realidade. Dizer sim que a todos aqueles que... são doentes, geralmente o que nós aconselhamos é que façam a medicação completa, que recordem que têm que fazer uma dieta com o máximo de proteína, seja de origem animal ou qualquer que for, mas que preocupem com a problemática de uma boa alimentação, que preocupem com ingerir muito líquido, evitar um conjunto de situações que possam trazer doenças oportunistas. E é correto que, não obstante termos sempre o médico clínico que o segue, mas é bom também procurar ter o apoio psicológico de um psicólogo, que é muito interessante. Que doutor, desculpa, vou cortar porque temos um telespectador. Vamos dar um minutinho, caro telespectador ou telespectadora, boa noite. Fala-nos de onde, a sua contribuição. Alô? Tô. Alô, sim? Boa noite, caro telespectador. Fala-nos de onde a sua contribuição. Eu perguntei, eu fiz uma pergunta, mas não deve... Pode fazer favor de repetir? Quanto tempo que a pessoa tem que ter o teste da HIV? Depois de infecção, depois de manter relação sexual, tipo, de risco?
Fazer o teste, o intervalo? Três a seis. Se por exemplo, manter a lança pessoal, está desconfiada que a parceira às vezes talvez tem. Ok. E então com essa desconfiança, quanto tempo que ele marca que ele vai ter que fazer o teste? Doutor, pode responder já uma vez ao telespectador? Bom, o que eu entendi é, de uma forma rotineira, três a seis meses é mais ou menos o correto. Sim. Mas aqui há várias perguntas, ou várias pessoas tocando a problemática de fazer teste. Eu sempre digo que fazer teste depende da circunstância, depende daquilo que está a suceder. E microfone. Cada doente, cada doutor, utente, por favor, aproximar o microfone. Cada utente, cada doente é um caso. Então, o médico deve ver sempre como um caso. Temos protocolo para questões técnicas próprias. Então, se eu entendi bem, seria três a seis meses. Mas qualquer pessoa pode fazer teste logo que acha que deve fazer teste, dependendo da circunstância. Ok, doutor, para fechar, já estamos a dois minutos de fechar o programa. Ainda tenho que dar a voz ao Celso e ao doutor. Se faz favor, as suas últimas palavras. Portanto, o que eu sigo dizendo é que, primeiro, é um apelo que eu faço a toda a nossa população, no sentido de evitar a discriminação das pessoas seropositivo doente, de apoiar principalmente a Associação de Apoio à Vida, que é uma associação que, na realidade, necessita do apoio de toda a nossa população, de um apoio multissetorial. Portanto, doutor, vou lhe cortar mais uma vez, que eu tenho uma telespectadora. Senhora telespectadora, boa noite. Fala-nos de onde a sua questão, se faz favor. Sim, boa noite. Chamo de Kelly Nazaré, falo em Covaba Santana. Kelly Nazaré? Sim. Ok, a sua contribuição. A minha questão é a seguinte. Por que sabemos que a HIV é uma doença, assim como diabetes, célula falciforme e outras, por que a HIV é discriminada cruelmente? As pessoas de HIV são discriminadas. É por que isso acontece? Sabemos que ela é uma doença normalmente como as outras. É só essa questão, querida? Sim, sim. Obrigada, Kelly. Saudações a todos que nos ouvem e nos acompanham através da sua comunidade. A sua resposta é já a seguir. Creio que essa resposta está óbvia. É porque é uma doença que é maioritariamente transmitida por via sexual. E a relação sexual, infelizmente, é um tabu no nosso país, na nossa sociedade e no mundo, em particular no nosso país. Isto já não é algo clínico. Então, sim, eu acho que... Mas o doutor, a terminar, também pode dar a sua contribuição e os outros companheiros também fazerem uma intervenção rápida, senão o realizador vai tirar-me do ar antes de despedir. Não, é isso, subscrevo aquilo que foi dito. É verdade que a falta de informação é um dos problemas sérios. Muitas pessoas não têm informação suficiente para agir em consequência. Exatamente. Então, vê que sexo é um tabu, é uma coisa especial. Exatamente. Diferente, então, sem informação suficiente... É uma discriminação interminável. Celso, para terminar, algumas palavras aos nossos telespectadores. Ok, muito obrigado. Mais uma vez, o que eu tenho a deixar para a população de São Tomé e Príncipe é dizer, todos aqueles que sabem que já está doente, por favor, façam o seu tratamento corretamente e não deixem de fazer o seu tratamento. Porque HIV-Sida existe e é uma realidade em São Tomé e Príncipe, mas já não é um tabu, já não é um bicho de sete cabeças. Toma um medicamento e vive sua vida normal. Obrigado. Muito obrigada. Doutor Aleixo, traços gerais finais? Bom, o meu conselho é dizer às pessoas que têm, que são portadores, que sejam mais abertos, mais francos, que gostem de si e assumem que têm. E pronto, e escolher alguém dentro do setor de saúde que possa acompanhar. Em cada distrito há pessoas que acompanham pessoas com essa doença. Então não tem medo, não tem receio, porque a doença está espalhada e cada um de nós pode muito bem apanhar, dependendo da circunstância. Por isso não tenha medo, porque enquanto estivermos de pé, temos que cuidar de nós e não ter medo daquilo que vem e
deixam desse tabu, deixam disso tudo isso que estamos aqui para viver enquanto a vida e que estamos aí que é para ajudar. Por isso que existe esse programa, Consultório Mero, para levar vocês à informação, informações sobre saúde, que estamos aí abertos para esclarecer e que não tenham dúvida, ligam a qualquer tempo, a qualquer hora, nos programas que vocês conhecem, no setor da saúde. Então é isso que nós deixamos. Não fiquem envergonhados, abram-se e assumem aquilo que vocês têm. É isso que eu tenho para dizer. Bem, nós gostaríamos de ficar um bocado mais, porque temos telespectadores a ligar, temos pessoas com algumas dúvidas. O tema é bastante vasto, é bastante interessante, mas infelizmente o tempo não nos resta. Devemos aconselhar a todos aqueles que acompanharam a nossa televisão, acompanham o nosso programa às quintas, a prestar atenção, que nós estamos aqui para esclarecer as dúvidas. E a sua contribuição conta. É por isso que temos uma linha aberta, para que você possa ligar para nós, esclarecer as suas questões, no entanto, passar também a dar-nos a sua opinião ou ajudar-nos a melhorar o programa. Nós agradecemos imensamente a todos que estão do outro lado. Se precisarem da ajuda do nosso companheiro Celso, que é o presidente da Associação Apoio à Vida, pode elucidar. É seropositivo, descobriu, está atordoado, não sabe o que fazer. Ligue para o 994-4412. 994-4412. E também pode ligar para a linha 114, que é uma linha aberta, que pode ser atendido de forma discreta, sem se identificar e esclarecer as dúvidas todas, que quem sabe, no próximo programa sobre HIV, já esteja deste lado, a dar o seu testemunho, a convidar as pessoas a se abrirem, a se tratarem, porque HIV-Sida é uma doença, embora também se transmita através da relação sexual, é uma doença que não tem cura, mas que é tratável. Seja bem-vindo você que entrou agora e tchau. A TVS continua no ar. Não se esqueça que o Consultório Médico estaremos na próxima quinta aqui. A sua presença é inevitável. Beijinho no coração. Cuide da sua saúde. Nós gostamos disto.